Ho, ho, ho. Feliz Natal. Bom, senhoras e senhores, primeiramente eu espero muito que vocês estejam tendo um final de ano maravilhoso aí, repleto de paz, tranquilidade e, acima de tudo, de chocotone, velho. Muito chocotone, cheio de chocotone na goela, tá ligado? Mas enfim, de qualquer maneira, eu não poderia deixar de estar aqui com vocês comemorando essa data maravilhosa. Inclusive, eu não tenho chapéu de Natal, mas isso aqui é quase um chapéu de Natal, né? É um Knuckles que era pra ser, na verdade, um Sonic vermelho. É um chapéu de Natal, é isso, foda-se, é o que tem pra hoje. E pro vídeo de hoje eu decidi trazer aqui um jogo um pouco mais leve do que os jogos que eu tenho costumado trazer aqui no canal recentemente, que no caso vai ser o Sonic.exe Dunk's Hideout. Pra vocês que estão se perguntando aí do que se trata, basicamente é um jogo de zoeira do Sonic.exe. É o Sonic.exe depois de inalar 300 quilos aí de pó de giz, e agora ele está mais que preparado aí pra arruinar a vida de todo mundo totalmente chapado, tá ligado? Então, sem mais enrolação, senhoras e senhores, vamos partir direto aqui pro jogo, porque parece que esse vai ser um jogo bem engraçado e eu tô a fim de rir hoje, pra alegrar ainda mais meu Natal, que não tá alegre o suficiente. Dito isso, senhoras e senhores, deixem um like nesse vídeo aqui pra fortalecer o meu trampo aqui no canal. São vídeos todos os dias sobre tudo mais um pouco, especialmente sobre as coisas mais bizarras que você imaginar na sua vida. E se inscrevam aqui pra não perderem nenhuma novidade também. Estamos rumo aí aos 400 mil inscritos, estamos quase chegando lá. E quando chegar lá, vai ter aquela surpresinha que eu prometi pra vocês. Se você não sabe o que é, fica de olho, você vai ficar sabendo. Dito isso, senhoras e senhores, vamos então partir direto pro que interessa. Já começou bem pra caralho. Eu achei que tinha aberto errado o emulador de PlayStation 1, tá ligado? Ó, abertura top de linha, tá ligado? Tem o Sanfrei, tem o Luigi Kid, tem o Lynx, aí eu conheço toda essa galera, velho. Eu jantei com ele semana passada, confia, velho, confia. Coop te Koopa, deve ser o criador do jogo. Obrigado pelo Blinks the Gamer por me dar o Boga, provavelmente. Nossa senhora! Ok! Já temos um começo forte aqui. Parece que alguma coisa está levemente errada, eu não sei o quê. Eu nem vi o que piscou na tela, tá ligado? Tava meio rosa tudo. A única coisa que eu percebi foi isso. Então vamos lá! Vamos começar aqui a nossa experiência aterrorizante. Ah, não. Nem fudendo que os caras meteram a música do Thomas, o trenzinho estourada, tá ligado? Já gostei. Já ganhou a minha atenção isso aqui, tá bom? Bom, temos aqui a seleção de personagem. No caso, o Eggman é literalmente um ovo. Eu só não vou quebrar um ovo na minha cabeça agora em homenagem a esse jogo, porque eu não posso, porque, enfim, acabei de tomar banho. Eu tô bem da vida, obrigado. O Knuckles tá segurando uma xícara de café, provavelmente pra tomar com a Nona Florinda. E o Tails, ele tá com os olhos tortos com um bocão aí do Pog, tá ligado? Pog Champ total, mano. E o fundo, pelo menos, tá mais leve, tá mais aliviado, né? Então, vamos ver o que vai acontecer nessa doideira. Acho que vai ser puro shitposting, puro meme. Ah, filha da puta, na hora que eu entro na vibe do bagulho, ele faz essa merda. Odeio isso. Atendi. Ah, não, essa música eu não tanco, não, velho. Essa música. Eu tô ligado que música que é essa. Esse remix é muito foda. Vou até baixar um pouquinho aqui pra eu conseguir falar. Ok. Aparentemente o Tails tá fazendo um cosplay de Michael Jackson. Ele tá com os olhos tortão pra caralho, velho. E as plantas são troféis, velho. Maravilha. E ali embaixo tem um ícone lá que eu não tô reconhecendo da onde que é. Mas eu tô com vida infinita, pelo menos. Então vamos lá. Nossa. Mano, eu espero que o maluco que tenha feito esse jogo, ele fez muito chapado pra ter dado muita risada, velho. Vamos lá, então. Vamos no Moonwalk, velho. É engraçado que a primeira versão do Sonic.exe eu fiz isso sem querer, tá ligado? Você conseguia dar um Moonwalk com o Knuckles, tá ligado? É muito escroto, velho. É muito bom. Agora é... pelo menos é proposital. Mas parece que o Tails tá dançando no ritmo da música, velho. Essa é a música do... de alguma coisa do Wii, não é? Alguma coisa do Wii essa música. Ok. Essa música é maravilhosa, vai se fuder, velho. Tá, a música parece que tá sumindo. Ah não, acho que é só efeito da música. Vambora, foda-se. Eu vou ter que distorcer a trilha sonora inteira desse jogo. Porque senão vai dar tudo copyright, eu tô fudido, tá ligado? Cara, tem um monte de Sonic Among Us aqui, velho, morto, tá ligado? E tá tudo... tá tocando a porra da música lá dos três loucos no carro, velho. Opa! Ah tá, achei que tinha alguma coisa no meio das bolinhas do Sonic aqui. Nossa, que estranho, parece que o background tem umas coisas escondidas, tá ligado? Mas enfim, vamos de boa. Já tá bem demais. Tá, a música cortou, ok.
Vamos lá, provavelmente ele vai encontrar o seu querido amigo Sone... Que porra é esse, mano? É o Diddy Kong, mano, Sonic de óculos, velho. Nossa, esse aí tomou uma enrabada das babras, velho. Meu Deus do céu. Olá, amigo. Você tem certeza que... Espera um minuto, você não é o amigo. Que porra é essa? Hiperrealista. Eu conheço a música do Crash Team Insanity, velho. Cara, tá rolando uma balada tensa aqui, velho. Adorei, a música encaixou perfeitamente com a atmosfera. Fogo hiperrealista. Tá uma putaria isso aqui, tá uma putaria fodida, gente. Vamos com calma aqui, porque eu quero admirar todo esse cenário. Pena que o Tails não dança também, ia ser engraçado pra cacete também, velho. Ó, eu falei, esse Knuckles.exe é foda, né? O Tails.exe, 30 kg de pó de giz e pó de borracha também aí, como um bônus, tá ligado? Vamos correr, foda. Meu Deus. A música do Indiana Jones. Ai, cara, o Ganda Knuckles é um meme maravilhoso. Não deveria ter sido morto esse meme. E ele tá com o óculos completamente bem encaixado, velho. Vamos lá, vai. Me pega, meu nobre. Me pega. Desculpa. Quarta série, gente. Desculpa. Ok. Caralho. Ainda bem que eu abaixei o som do jogo. Eu vou até aumentar um pouco agora, que acho que agora tá safe. Rest in peace, velho. É isso. RIP, tá ligado? Já era o Tails. Pelo menos não aparece... Não aconteceu nada. Ok, essa fase já foi interessante. Que porra é essa? Ah, legal. Tem um easter egg aqui. Por que que eu tô ouvindo Bob Esponja? Parece Bob Esponja, não parece? Mas eu acho que eu sei que não é o Bob Esponja. O ícone ali embaixo todo estourado. Ok, vamos descer. O jogo tá falando pra descer, então vamos... Eu não peguei os anéis. Eu não sei como que eu errei esta bosta, mas enfim. Ai, que delícia. Vaporwave Zone, meu nobre. Zone é melhor que Lo-Fi, velho. Vaporwave. Tô me sentindo jogando Dokken com .ez aqui, velho. Ó. Vou dançar com eles. Babro, babro, velho. Já gostei. Pior que o easter egg mesmo do Sonic.exe, ele é bem parecido. Tem uma vibe bem parecida com Vaporwave, quando você parar pra pensar, né? O jogo fica todo cheiradaço, mano, na fase secreta. Mas enfim, os assets são da Scrap Brain, Vaporwave Brain Zone, velho. É isso. Vambora, é isso, velho. Larga essa porra dessa xícara ou bebe esse café. A cara do Sonic. Ok. Será que eu tenho que... Eu quero pegar esses anéis, na real, velho. Pera aí. Eu não sei porquê, eu fiquei com vontade de pegar os anéis, vai que, sei lá, muda alguma coisa. Eu vou passar pelo bônus de novo, porque essa foi minha zona favorita de todos os jogos do Sonic que eu já joguei na minha vida. Todos. Incluindo esse, velho. Cara, como que o café não derrama quando ele pula imortal? Por que que eu tô tentando achar lógica aqui, velho? Eu sou um idiota, mano. Vambora, meu nobre. Vai, bate a cabeça no teto, velho. Eu gostei desse Sonic.exe, é gente boa, gente fina, mano. Da onde que é esse sprite, inclusive? Da onde que é essa animação, tá ligado? Será que o cara mesmo que fez? Tá maravilhosa, tá ligado? Vai, meu nobre! Olhou pra nós. Eita, caralho! Ok, vamos lá. Travou o jogo. Vamos continuar agora. Caralho, que cheirado! Olha isso! No! É muito rápido, velho! Vamos lá, vamos com tudo, foda-se. Vou meter a boca na parede desse jeito. Caralho, olha isso, velho. Eu achei que o Knuckles era mais lento que o Sonic. Mas beleza. Ok. Já esperava por isso. Confia. Tá. É o Emoji Movie, velho. Que maravilha. Parece aquele jogo de terror dos emoji, não parece? Eu acho que é, na real. Esses emoji, velho, conquista tudo e todos. É uma bosta. Calma, não esperava por isso. Knuckles no futuro. O Ray, mano. Ah, isso aí acho que é da animação do Sonic Mania, né? Atendi. Pingas, é? Pingas não, é café, mano. É café. Caralho, calma. O maluco, ele só vai e volta, né? Sei por que tem todo esse cenário, então, tá ligado? Vamos lá.
Não sei de onde que é essa música, parece de algum jogo do Mega Man, sei lá. Mas que tá boa, tá. Ah, os anéis eram, não muda absolutamente nada pegar os anéis, que pena. Mano, esse Sonic... é do tanque ao estourado. Espera, o cara da pizza tá aqui. Ok, eu não tenho o que falar, velho. Vamos com o Eggman, literalmente o Eggman. Todo dia isso, toda hora, todo momento isso, velho. Vamos lá, partiu. Breakfast, café da manhã. Cara. Poxa, tem um Luigi aqui, velho. O ovo vai girando, velho, nem fodendo. Dead Egg ali embaixo. Ai, caralho, acho que eu entendi o trocadilho. Mas quem que são essas pastilhas aí, tá ligado? Esses Doritos, mano. Isso não parece daquela porra lá do PowerPoint, tá ligado? Peraí, dá pra vir pra cá? Não, aparentemente não. Cara, que maravilhoso, gente. Olha esse ovo girando em toda a sua glória. Peraí, será que dá pra voltar? O ovo não pula, é uma pena. Caralho, suponho que fecharam uma parede ali pra não voltar. Esse café da manhã vai ser babra. Esse ovo é jumbo, velho. Vamos? Nossa senhora, mano, é muito rápido. Olha isso. Como que não quebra essa bosta, velho? Tô me sentindo jogando Toy Story.exe, eu não sei porquê. Tá, já tá bom. Já tá bom, velho. Tá caindo na escada do 15º. É o quê? É o quê, viado? Será que se eu voltar agora tem alguma coisa? É bom explorar todo o mapa, né? Explorar todo o mapa é bom. Tem porra nenhuma, só eu entrando no chão, velho. Com esse. Deve ser ovo cozido. Deve ser ovo cozido, confia. Vamos lá, meu nobre. Chega em algum lugar, por favor, vai. Nunca te pedi nada. Tá, chegou. Chegou! Chegou! E aí? Vai ser omelete, ovo mexido, ovo frito, ovo pochê? O que vai ser hoje? Hã? Hã? Oi, Tails em T-Pose, tudo bom? Como é que você tá? Tá bonito, hein, meu consagrado? Tá com um espera não bonito, um rabão grande, grande, robusto, assim, lindo, né? Ah, tá, que bom. Você não tem memória no memory card, bro. Isso é não, do Sonic Heroes, esse áudio, velho? Parece. Caralho, mano. Não, acho que não é do Sonic Heroes, velho. Deve ser do Sonic Adventure, alguma coisa, sei lá. Acabou? Porque isso era pra... Hora de ir pra festa. Vambora! Partiu Augusta! Maravilhoso. Eu me sinto traído. Inclusive, esse Tails me lembra daquele mod lá do Friday Night Funkin' do... Maravilhoso! Eu acho que é isso, né? Tem um ovo frito ali do outro lado, velho. Eu acho que é isso, gente. Eu acho que não tem mais nada. Eu acho que a gente zerou e platinou esse jogo com toda a sua glória. E eu ainda não sei quem são aqueles Doritos ali embaixo, velho. Queria muito saber, me deu fome esse jogo aqui. Me deu muita fome agora, velho. Opa! Beleza? É, desculpa, acabei dormindo aí por 4 semanas e meia e apareceu alguma coisa, tá? Eu ia terminar o vídeo naquele momento, mas eu acabei vendo que tem mais coisa no jogo se você esperar na tela de Game Over. Então, aqui estamos. Shinga Marumba, Sokomoto, Karamoto, Sushi Temaki Sashimi. Essa é a tradução. Correta, correta, tá? Sob língua, desculpa. Ah, não, nem foda. Essa música é muito boa, velho. Vocês estão ouvindo a música toda distorcida, mas é basicamente a música... E ele tá no fundo, velho, do Sketchman John, tá ligado? É a música do Sketchman, velho. Que maravilhoso. Olha isso. Tá sentindo o Sketchman, tô? Com certeza, velho. Essa música é muito bárbara, ó. É realmente festinha mesmo, velho. Todo mundo chabalando aqui. Que é isso? É aqui que eu faço os memes. Você achou a minha fábrica de memes secreta. É definitivo. Eita porra. Se eu cair aqui, será que eu morro? Não. Essa música é muito boa. Então, de qualquer maneira... Você está pronto para... Nossa senhora, é muito Sonic.exe dançando. Se juntar com os meus memes? Nossa, Cristo alado do céu da pinhapica, velho. Essa música é muito boa. Pena que vocês não podem ouvir na íntegra, né? Tem que esforçar aqui pra vocês, mas... Tamo aí. Message you.
Só tô vendo onde esse jogo vai aqui, velho. Tá, e aí? Eu posso dar spin dash alguma coisa? Eu gostei que é o sprite do Sonic 1 mesmo, né? Eu adoro esse spritezinho do Sonic. Vambora, meu nobre. Eu vou ficar correndo infinitamente agora até correr um Scatman John. Filha da puta! Parabéns. Oxi. Obrigado por jogar o jogo. Feito por Cupte Cupa. Obrigado por Bixer pelas ideias. Música de Vaporwave, a propriedade tal, Sonic... Enfim, aos créditos do jogo. Thank you so much for playing my game. Definitivamente, hein? Fiquei cheirado, velho. Só de jogar isso aqui, mano. Da hora. Massa. Achei que tinha travado. E também aqui tem uma surpresa. E me mandou um link. Pera, ele não abriu, mas eu vou abrir esse link aqui agora pra ver o que que é isso aqui, mano. O bagulho começou a virar um puzzle, um mistério, tá ligado? What the fuck, velho. Pois é, definitivamente o resultado não decepcionou. É isso. Bom, gente, eu tentei fazer algumas combinações aqui diferentes a respeito do URL desse vídeo, mas eu não consegui achar nada. Tentei trocar o L por I, o L por 1, enfim, ele não achou absolutamente nada. Então, provavelmente, ou eu não consegui acessar porque eu sou um idiota, ou porque o vídeo não existe e foi uma trollagem, tá ligado? Mas, de qualquer maneira, acredito que a gente tenha visto tudo que importa ver aqui. Esse foi Sonic.exe, Dunk's Hideout, definitivamente uma obra-prima. O jogo cumpre muito bem a sua proposta aí de ser um jogo mais humorístico aí a respeito do Sonic.exe. E honestamente me lembrou bastante também do jogo do Sunk aí, caso você não tenha visto, caso você não conheça, vá atrás que você não vai se arrepender, porque é um jogo zoeira também de Sonic.exe de terror, muito na vibe desse jogo aqui. Provavelmente foi uma das inspirações principais, mas enfim, eu gostei pra caralho disso aqui, dei umas boas risadas, tive algumas surpresas bem interessantes, só tive que distorcer quase todas as músicas que tocou aqui, mas enfim, faz parte, né? Mas e vocês aí, o que vocês acharam do game? Vocês gostaram? Vocês acharam bacana? Vocês acharam zoeira? Vocês não gostaram? Então comentem embaixo que eu quero muito saber o que vocês têm pra me falar. Dito isso, senhoras e senhores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo mais que especial aqui de Natal, completamente cheirado pra você ficar cheirado de panetone aí também, tá ligado? Então, já deixa um like nesse vídeo, se inscreva no canal se você não está inscrito pra não perder nenhuma novidade, são vídeos todos os dias, sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre idiotas que ficam sem fôlego porque falam muito rápido. Dito isso, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui, tá? Eu preciso acabar com esse panetone aqui numa bocada só e, de preferência, tirar ele da caixa dessa vez, tá bom? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, valeu, falou, até mais. Novamente, tenha um ótimo final de ano. A gente se vê na próxima. Um beijo, é nóis. Tchau.